Bom, galera, muitas especulações estão chegando ao CSGO, né? Principalmente sobre a nova Source 2. E, galera, basicamente o Gaules comentou sobre uma possível valorização. Não bem o Gaules, mas o Gaules, pelo jeito, ele acredita que pode sim ter uma valorização na Source 2 ou se não no CSGO 2, mano. Isso é impressionante. E, cara, muita gente tá incrivelmente desacreditado na Source 2, tá? É mais que fato que ela pode estar chegando bem recentemente. Eu vou mostrar algumas coisas para vocês no vídeo de hoje, então prezo que vocês assistam esse vídeo até o final para vocês entenderem. Bom, galera, quase todos os vídeos que eu estou fazendo, algumas pessoas vêm comentar que é clickbait, mas não é clickbait, rapaziada, a gente tá falando de teorias, entendeu? Ela é linda, ela é linda. Essa ela tomador. Aí a luvinha e a faquinha, ó. Isso, padrinho. Aí. Ficou legal, né? Aham. Ficou legal, não ficou? Nossa, essa aí no Source 2 vai valer 5 vezes mais. Ah, eu tô achando, viu, velho? Chegar fedendo nesse Source 2, é isso? Vocês conhecem o K-Drop, um dos melhores sites aí pra você tá abrindo caixas. Com o cupom DNXCSGO, mano, você ganha 10% de bônus na sua recarga aí. E também ganha 50 centavos totalmente de graça. Então você pode ir lá pro site, ganhar 50 centavos, clica no primeiro link da descrição. E lembrando que a gente tá fazendo um sorteio dessa faca aqui muito magnífica. Pra você participar é só você depositar qualquer valor lá no K-Drop, beleza? E preencher o formulário que também está na descrição. Bom, galera, basicamente o que que acontece? Eu vou começar falando aqui sobre a valorização das skins do CSGO. Por que, Dani, que você quer falar isso? Porque basicamente pode sim acontecer por alguns motivos e eu quero saber a opinião de vocês nos comentários. Eu, lembrando, galera, pelo amor de Deus, pela terceira milhões de vezes que não é clickbait. Basicamente, mano, todo mundo fala, até o Cachorro337 não pode nem comentar mais que agora o clickbait, tudo é clickbait, entendeu? Não, basicamente, rapaziada, a gente constrói algumas teorias e também vocês constroem a sua de vocês. Principalmente vocês estão totalmente abertos para fazer a sua teoria aqui nos comentários, certo? Bom, galera, basicamente temos uma grande teoria que as skins podem valorizar aí no CSGO. Por quê, guys? Basicamente, vamos lá. O primeiro fato é que, para quem não sabe, o CSGO nas sources que o CSGO é rodado hoje em dia, ele não utiliza muito da sua placa de vídeo, ele simplesmente abusa do seu processador. Então, basicamente, a Source, querendo ou não, acaba sendo muito antiga. A engine é antiga, entendeu? Então, automaticamente, o jogo não utiliza e não tem a liberdade que ele tem para usar todos os componentes do seu PC. E isso ocasiona em quê? Em quê, Dani? Basicamente, muitas pessoas não conseguem jogar o CSGO. Então, trazendo, vamos dar uma suposição que o CSGO venha para Source 2, ele não vai, galera, chegar como aqueles gráficos que todo mundo tá falando, velho. Eu sou muito verdadeiro com isso, rapaziada, não tem porque mentir para vocês. Não vai chegar com aquela estrondosidade de gráficos, etc. Basicamente, vai ser algo muito legal de tipo assim, mano, o CSGO vai ser mais leve, mais otimizado, entendeu? E brevemente, galera, eu vou falar para vocês de outra teoria que tá para chegar para vocês sobre uma nova operação epicamente épica. Mano, eu não vou nem falar nada, rapaziada. Acompanha o canal aí que eu tô descobrindo cada coisa, irmão. Que se eu falar pra vocês, vocês vão me chamar de doido. Mas não, não é doideira, rapaziada. O negócio pode sim acontecer. E eu quero ver vocês comentando o que que os senhores acham aí da nova operação que vai vir no CSGO, mano. E não é doideira, rapaziada. Não é da minha cabeça. A Valve só anda jogando sementinhas e a gente só anda colhendo essas sementinhas, né, rapaziada? A gente não tá dando esse mole, tá, galera? Então, basicamente, a nossa teoria se consiste em isso. Basicamente, o CSGO tendo mais players, tendo mais pessoas, vão ter mais chance de comprar skins mais, entendeu? Por aí vai. Isso aí vai dar um boost no mercado. Por quê? Porque vai ter muitas pessoas querendo comprar. E se não tiver muitas demandas, automaticamente as skins vão valorizar. Então, mano, basicamente isso aí é bom pra quem? E o Gaules basicamente quis comprar algumas skins, entendeu? Ele comprou basicamente, galera, uma paracorde, que nem vocês viram aí, Blue Jean, mano, eu não sei falar muito bem, me desculpa, mas basicamente vocês entenderam. É, e essa faca é extremamente cara, certo? E ele comprou com o intuito de, creio eu, valorizar, até mesmo como o MCH falou, o Mesh, né?
falou, mano. E basicamente eu acredito que possa sim valorizar, tá, galera? Tem muita gente que alarmando a comunidade aí, falando que as skins vai acabar, que não sei o que lá. Muita gente tá falando. Começou o cachorro 337, eu entendi o ponto do cachorro 337, mas muitas pessoas aleatórias aí colocou mais pilha na fogueira, etc, etc, etc. E eu creio que não é tudo isso, tá, galera? Então, basicamente, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Esse vídeo não acabou por aqui, tem mais continuação. Então, deixa o like aí, se inscreva no canal se você gostou desse vídeo. E tem muita coisa pra gente comentar ainda sobre a Source 2, sobre o novo motor gráfico, sobre aumentar FPS e por aí vai, tá bom? Grande abraço, fui!